inclusive é, pacientes é, com transtorno bipolar com transtorno depressivo maior que pegaram é, psicólogos que tornavam o terapêutico uma sala de bate-papo e ao invés de usar métodos e técnicas para tratar eficientemente fazia como se fosse uma como se fosse um aconselhamento então a psicologia fica muito equiparada a um, a um aconselhamento entendi e aí o que acontece? Às vezes o psicólogo, ele acha que só acolher, só escutar é suficiente. E não é suficiente. Você precisa usar as técnicas e intervenções para você é, conseguir é, é, redim, é, como, é, diminuir os sintomas da depressão. Para que a pessoa, ela, ela possa conseguir... É, porque o que acontece? Os transtornos psicológicos, eles não têm cura. É, mas uhum. a gente ensina habilidade para que as pessoas elas possam aprender a viver com isso e, e a gente consegue diminuir o sintoma para que a pessoa ela conviva melhor. A, a minha mãe há um tempo atrás ela estava com uma terapeuta. Eu lembrei disso muito. Teve um dia que ela falou assim para mim, isso tem uns, será uns 20 anos. Ela falou assim, ó, eu fui na doutora X, uhum. né, aqui em Brasília. E aí ela disse que é, é um dia que ela estava meio chateada e aí ela deitou lá no o divã que tinha lá, e ela começou a falar, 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 falar e só falou. Uhum. E a psicóloga naquele dia não deu uma palavra. Eu, há 20 anos atrás eu não julguei nem nada, né? Mas eu falei cara, isso é meio esquisito, né? Porque é, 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 se você fala sozinho no espelho, é uma coisa. Agora você fala com alguém, com um terapeuta, ele tinha que te dar uma devolutiva, até para você saber assim, cara, o que você tá pensando faz sentido? Uhum. Esse ódio que você tá tendo, essa raiva, essa angústia, esse medo... É isso. Então deveria ter uma devolutiva. Será que a, a terapeuta da minha mãe. Não tem como você julgar, imagino, mas será que ela estava ela tava com uma outra abordagem, sem ser a terapia cognitivo comportamental? É, uhum. Porque eu não sei se ela é psicanalista. Eu sei que ela era psicóloga, formada, mas não sei se ela é psicanalista. Mas o fato só de você só ouvir, isso tem, tem uma técnica que diz isso para você só ouvir, não, não falar nada? É, bom, na verdade. é o que, que acontece é a, a psicanálise ela trabalha com o método de associação livre. Uhum. Em que a pessoa ela começa a falar livremente. Então, o paciente ele vai falar o que vier pra, pela sua cabeça. É um método deles. Para quando eles perceberem que coisas do inconsciente aparecerem, pontuarem ali algumas questões. Uhum. Já na terapia cognitivo-comportamental, não. É diferente. A gente tem uma posição mais ativa, o terapeuta é por isso que nós trabalhamos com empirismo colaborativo. Como seria isso? Por exemplo, é eu terapeuta eu sou ativo no processo e você paciente também é ativo. Nós nós estamos numa parceria. Uhum. Eu sempre digo para os meus pacientes assim é como se nós tivéssemos é, é uma cozinha e eu sou e eu tenho todo o equipamento aqui. Né? Eu tenho batedeira, eu tenho aqui um liquidificador. Eu tenho todos os recursos para fazer aqui um bolo, uma torta e o paciente ele vem com os ingredientes. Então eu ofereço todo o equipamento que é a questão técnica e o paciente ele oferece os ingredientes que é a experiência dele, o comprometimento dele com a terapia. Então a gente faz um, uma aliança de parceria. Então você paciente vem até mim com a sua experiência. Você vai você vai vir com a sua experiência, vai contar a sua história. Porque o que eu só sei é sobre terapia cognitivo-comportamental e sobre técnicas de psicologia. Hum. E, e, e quem é doutor de si é você. Você sabe da sua história. Você conhece os seus pensamentos. E eu vou vir com técnicas e intervenções para te ajudar. Eu vou te ensinar as habilidades psicológicas que você precisa para você lidar com os conflitos da vida para você lidar talvez com seus problemas uhum. então por exemplo a terapia cognitivo comportamental ela trabalha com o um viés cognitivo uhum. ou seja com o que você pensa com as suas avaliações então muitas das perturbações muitos é muita é mu muita causa do sofrimento advém da forma como nós avaliamos a nossa experiência é da forma como a gente avalia a experiência é como se fosse assim Acontece algo com a gente, esse algo causa uma, um trauma, alguma coisa assim, e, e na verdade não precisava ser um trauma. Aí a gente fica remoendo aquilo ali porque a gente não tem uma habilidade psicológica para poder lidar com aquilo, seria isso? E aí a terapia, uma boa terapeuta, com uma técnica correta, ela pode te dar essas habilidades para você trabalhar essas suas emoções. Perfeitamente.